É, mano, o álcool é calórico, a pizza também, então os dois deixam muito sono. Eu esqueci que era só a pizza que eu ia comer. Maria 09 é o pica do YouTube, R$ 10. Avisa o Caveira que a Michelle tá dormindo com o Fábio Júnior. E shapeado porque seu chapéu está tão ruim, deve ser por dormir mal, só pode. Virei Walker. Obrigado pelo donation aí, mano. Obrigado. Obrigado, Maria. Jean Bernardo doletou R$ 2. Elo, shapeado. Tá, porra, viu uma aranha aqui do meu lado? Que porra é essa? Rhodes Gameplay doletou R$ 2. Sonhando com a pipoca da Marília Ann Mama Gostoso. Ah? Dá um soninho, né? Não, é sono não, pô. Tem certeza? Tem certeza?
Bora, manobra. Tava não, pô. Tava conversando com os inscritos. Vamos lá? Então, deixa eu te falar. Vou falar comigo. Tu aguenta ficar até que hora? Porque, Opa! Sei, mano. Até quer ficar até. É pra casa me arrumar as coisas, entendeu? Malhar agora de manhã. Não, tu quer agora, né? É isso mesmo. Então, só vou levar a Jerusa na academia, aí eu volto pra te buscar. Ah, beleza, tranquilo, tudo bom? Valeu, mano, obrigado. É isso que eu tô falando de ser holográfico. Esse aqui tem. Não esquece não, viado. Bota logo na mochila. Esqueci não. É, antes eu jogando, eu tô conversando com várias pessoas na minha mente, só que eu não tô falando com vocês, né, pessoal? Caraca. Nossa, eu tava aqui o tempo inteiro parado. Eu tava dormindo, pessoal. Eu não sei. Eu tava parado aqui. Eu tô conversando. A mente tava assim, ó. Jogo aqui do God of War mexe com a cabeça da pessoa. Pois é. É, eu tô cansado. Acho que eu vou me entregar um pouquinho aqui. Porra, caralho! VTTR doletou R$ 2. Menor acorda, começou num para mais não. Free the Pegasus Brothers. It is your only passage to the Sisters of Fate. Então, o que eu gosto que é rola, vai, come gostoso. Hugo Celestino doletou R$ 15. Estados Unidos da América, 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 Estados Unidos da América. Estados Unidos da América, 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 Estados Unidos da América. Obrigado, mano. Obrigado pelo donate. Caralho! Maria 09 deu gostoso R$ 5. Prosperei somente após doar pro Dom Calvone, mas o shapeado deu em cima da Michele, isso me deixou bravo contigo.
pois amigo não pode comer sem avisar. Fala pessoal, beleza? Eu não fui levar Jerusalém, não voltou mais. Olha só essa mosca aqui. Nossa, pessoal. Nossa. Ai. Brincadeira gostosa. Maria 09 doletou R$2. Shapeado magrelo, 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 magrelo e preto. Maria 09 é o pica do YouTube R$10. Hipnose. Você é um gênio da ciência, uma espécie de macaco de laboratório criado pelo mestre Parallax. Você é um gênio da ciência, uma espécie de macaco de laboratório criado pelo mestre Parallax. 3, 2, 1. Uchiha Madara, Uchiha Madara, Player Taos, mais uma vez, tamo junto. Quarto Guerra Mundial, o retorno à vida, eu sou a lenda que nasceu no clã Uchiha, aliança Shinobi, pra mim é como nada, chegou o que eles têm, Uchiha Madara.
Mesmo no deserto, não há chance para a gara. Ninguém escapa da força do meu chakra. Quem me venceria? Quem? Então me fala. Só existe ninja que pode contra mim. Veja estátuas no Vale do Fim. E mesmo assim, nem venceria assim. Enfim, eu sou o mestre do passado. O ninja lendário. Ah, uma lenda se destaca no campo de batalha. Mangekyo, o Sharingan que não acaba. Caralho, fala aí. Chama o Fábio Júnior aí, pô. Chama o Fábio Júnior aí. Ô, Fábio Júnior, vamos trocar ideia aqui, pai. Deixa eu sozinho não, pô. Qual é? Não tem jogo. Ô, Fábio Júnior. Ei, pô, deixa sozinho não. Filha da mãe, né, cara? Ele tem um pouquinho de gordura aí, quando o cara é gordo, ele faz merda, né, mano? Chama o Fábio Júnior na live dele lá, alguém chama o Fábio Júnior aí pra dar uma moral comigo aí. Ô, Fábio Júnior! Porra, cara. Entra aí, pô. Entra aí, Fábio Júnior. Pô, filha da puta, me ignorando. Eu sou homem de alto valor, porra, não pode me ignorar. Eu que tenho que te ignorar, porra. Chama esse merda aí, velho. Porra, isso não faz sentido. Chama esse cara aí, pô. Quem é esse cara, velho? Porra, chama esse cara aí, eu quero... Quero conversar com ele, pô, enquanto eu faço live. Let's go, vamos lá. Tu não tá me vendo, mas eu tô te vendo, vamos. Vamos. Todos os dias, quando acordo, não tenho mais o tempo que passou, mas temo muito o tempo. Temos todo o tempo do mundo. Vem, Fábio Júnior, vem comigo, vem. Todos os dias, antes de dormir, lembro e esqueço como foi o dia. Tua mãe tá morta, tua mãe tá viva. Tua mãe tá morta, versão Fábio Júnior, versão Mário, tua mãe tá viva. Tua mãe tá morta, a tua mãe tá viva. Branca da buceta negra. Branca da buceta preta. Branca da buceta preta. Caralho. Sentando me xerecão, velho. Que canal aqui. Cadu com a tua novinha. Senta na minha xerecão, caralho. Senta na minha xerequinha. Fala aí, mano. Aí, cheguei. Ele chegou aqui, ó, que legal. Ele chegou a me salvar. Dá um abraço aí, pessoal, bagaça aí. Bugou tudo ali, velho. Tava dormindo, eu cliquei no botão errado. Aê! Porra, é essa? Caralho, você treinou o Tube! Tá mais famoso que o Red Tube, viado! Porra, é essa? Meu Deus! Oi! E aí, bora? Oi, vamos almoçar lá. Já é manobra, tamo junto aí. Abração, pessoal, beijão aí. Foi mais. Eu cliquei em algum botão, tava cochilando, cara. Só que eu tava tendo uma sensação do sono. Aí a tela ficou preta. Aí eu falei, pô, vou ser inteligente, vou apertar Ctrl Z pra voltar. Aí saiu. Pô, a live foi bacana, a live, cara. 200 pessoas me assistindo? Que isso? Isso é uma honra? É. É, manobra, tamo junto aí. Tchau, pessoal, foi um beijão, foi bom falar com vocês. É porque eu tava sozinho, eu tive que botar a live do Fábio Júnior na minha testa pra ele falar comigo. Ele entrou comigo, o Fábio Júnior. Obrigado. Oh my god, quase caiu. Câmbio. Já, mano, abre, tamo junto aí, até a próxima. Vou comer com caveira, vou mandar foto pra vocês no Instagram, comendo com caveira games. Aí! Valeu, meu bruxo. Valeu, pessoal!